Seja bem-vindo à RTV On, folclore com o significado de folk, cultura, lore, povo. Cultura de um povo é o mote para mais um programa aqui na sua RTV On. Semanalmente vamos trazer até si cantinhos do nosso país, envolvendo a sua cultura tradicional, a cultura tradicional de cada região, aldeia, vila ou cidade. Se não sabemos de onde vimos, nunca saberemos para onde iremos. É esta a temática para recuarmos no tempo e irmos falando daquilo que de mais belo existe neste pequeno, mas rico Portugal. As raízes culturais do nosso povo. Iremos falar de regiões, da sua cultura tradicional e património. As danças do nosso país também vão estar presentes, dando a conhecer as suas características e origens. Também iremos destacar um concelho do nosso Portugal e um rancho folclórico, sobre os quais traremos um pouco das suas histórias. Semana após semana, o programa Raízes do Povo vai retratar o passado de uma região, envolvendo a sua etnografia, gastronomia e património edificado. Hoje, o convite é o de vir connosco até terras da Beira Alta. E para já ficamos ao som, com som e imagem, do rancho folclórico de Mundão, concelho de Viseu. É uma província histórica ou região natural situada na região do centro de Portugal. Foi criada em 1832 por subdivisão da antiga província da Beira, passando a ser constituída pelas comarcas de Viseu, Lamego e Trancoso. A província dispunha de um representante do governo central, o prefeito, e de um órgão eleito localmente, a Junta Geral de Província. Nas comarcas que não eram sede de província, existiam subprefeitos que representavam o prefeito. A sua capital é Viseu. E agora ficamos também ao som do rancho folclórico e etnográfico de Santa Maria de Cárquere, concelho de Rezende. Oh, rapaz, junta, junta.
reforma administrativa de 1835, o país passou a ser dividido em distritos. A província da Beira Alta manteve-se, mas apenas como unidade estatística e de referência regional. Os seus limites correspondiam aos do distrito de Viseu. A província da Beira Alta foi restaurada como unidade administrativa em 1936, agora incluindo, além do distrito de Viseu, também o distrito da Guarda. Esta nova divisão em províncias baseou-se num estudo geográfico que dividia Portugal continental em 13 regiões naturais, entre as quais a Beira Alta e a Beira Transmontana. A nova província da Beira Alta foi criada pela reunião daquelas duas regiões naturais, embora para a maioria dos geógrafos, entre os quais Orlando Ribeiro, esta união artificial se tratasse de um erro crasso. A reação das populações da Beira Transmontana, que englobava todo o distrito da Guarda, exceto o concelho de Vila Nova de Foscoa, não se fez esperar, tendo estas inclusive produzido e enviado um abaixo-assinado com mais de 50 mil assinaturas em pleno Estado Novo ao próprio António Oliveira Salazar, reivindicando a criação de uma província diferente da Beira Alta, a que chamavam Beira Serra. E agora ficamos ao som do rancho folclórico do Centro Cultural da Guarda. As de 1936 praticamente nunca tiveram qualquer atribuição prática e desapareceram do vocabulário administrativo, mas não do vocabulário cotidiano dos portugueses, com a entrada em vigor da Constituição de 1976. Atualmente é uma das 11 províncias históricas de Portugal. Limitava a norte com Trás-os-Montes e Alto Douro, a noroeste com o Douro Litoral, a oeste e sudoeste com a Beira Litoral, a sul com a Beira Baixa e a este com Espanha, província de Salamanca, em Castela e Leão. E agora trazemos também um pouco do folclore apresentado pelo Rancho Folclórico da Casa do Povo de Tábua. Vai serrana para a serra, levada-se aí ao pastor. Vai serrana para a serra, levada-se aí ao pastor. Leva o sustinho no braço, ai, parece mesmo uma flor. Leva o sustinho no braço, ai, parece mesmo uma flor. Ó serrana, ó serraninha, ó filha minha da Serra da Alaí. Ó serrana, ó serraninha, ó filha minha da Serra da Alaí. Sim, senhor, eu da Serra sou, ó pai, não vou, não tenho com quem. Sim, senhor, eu da Serra sou, ó pai, não vou, não tenho com quem. O pastor já está sentado à espera da sua ceia. O pastor já está sentado à espera da sua ceia. As ovelhas vão pastando, ai, em tudo que a rodeia. As ovelhas vão pastando, ai,
Constituída por 33 concelhos, integrando a quase totalidade dos distritos da Guarda e Viseu, mais os municípios de Oliveira do Hospital e Tábua, no distrito de Coimbra. Quanto aos municípios do distrito da Guarda, são Aguiar da Beira, Almeida, Celurico da Beira, a Figueira de Castelo Rodrigo, Fornos de Algodres, Gouveia, Guarda, Manteigas, Meda, Pinhel, Sabugal, Ceia e Trancoso. Os municípios do distrito de Viseu: Carregal do Sal, Castro de Aire, Mangualde, Moimenta da Beira, Mortágua, Nelas, Oliveira de Frades, Penalva do Castelo, Penedono, Santa Combadão, São Pedro do Sul, Sátão, Sernancelhe, Tarouca, Tondela, Vila Nova de Paiva, Viseu, Vouzela. Atualmente o seu território encontra-se repartido pelas regiões Norte e Centro, pertencendo à primeira parte da sub-região do Douro, os concelhos de Moimenta da Beira, Penedorno, Sernancelhe e Tarouca, e à segunda, a totalidade das sub-regiões da Beira Interior, a Cova da Beira, o Dão Lafões, bem como ainda uma pequena parte do Pinhal Interior Norte, os concelhos de Tábua e Oliveira do Hospital, pertencentes ao distrito de Coimbra. E agora voltamos ao folclore do concelho de Viseu, trazido pelo Rancho Folclórico de Orgens. Yeah.
Vamos também por aqui percorrendo o nosso país, falando de danças características de cada região. Hoje vamos falar sobre o corridinho, e para já, um corridinho trazido de terras do sul, terras algarvias, pelo grupo folclórico de Faro. Oh Maria, vem bailar o corridinho. Oh Manel, deixa tirar o corpete. Ai não Maria, não escondas o teu peitinho. E oh Manel, eu sou uma atleta. Oh Maria, vem bailar o corridinho. Oh Manel, deixa tirar o corpete. Ai não Maria, não escondas o teu peitinho. E oh Manel, eu sou uma atleta. Manica, já te tem dito. Cá comigo só se vale com a peteta. Já te disse, oh Manel, está dito. Uma peça não pode estar. Oh mulher dessa gestão esquisita, que me perde no toque a concertina, para uma parda de alguma mais bonita, oh que tenha como a tia pele tão fina, que bem falhas a Maria, mas que bem, andas no ar com uma pena levezinha, tu não tens pena das penas que o peito tem, eu tenho pena que a pena não seja minha. Que bem que falhas a Manel, mas que bem, andas no ar com uma pena levezinha, tu não tens pena das penas que o peito tem, eu tenho pena que a pena não seja minha. Oh Maria, vem bailar o corridinho. Oh Manel, deixa de chorar o corpete. Ai não Maria, não escondas o teu peitinho. E oh Manel, eu sou a matuete. Oh Maria, vem bailar o comidinho. Oh Manel, deixa de chorar o corpete. Ai não Maria, não escondas o teu peitinho. E oh Manel, eu sou a matuete. Quando vais pera, lhe vestias tanto penado. Se a moscada batiu numa panela, não vês Ana com a cabeça mostrada. Mais valia que tivesse com a dela. Deus te proteja, Maria, dos teus pecados, nem que sejas a mais rica das mulheres. Já que não podemos ser namorados, serei padrinho dos filhinhos que tiver. Que bem, falhas a Maria, mas que bem, andas no ar com uma pena leocinha. Que não tens pena das penas que o bem tem, eu tenho pena que a pena não seja minha. Que bem, falhas a Maria, mas que bem, andas no ar com uma pena leocinha. Que não tens pena das penas que o bem tem, eu tenho pena que a pena não seja minha. Resta, canta! O corridinho é uma dança tradicional algarvia, embora também tenha contaminado o Alentejo e até certa parte do Ribatejo e da Extremadura. E ao contrário de outros folclores mais setentrionais, como a chula e o vira, tem origem relativamente recente. Nasce enquanto dança de corte do homem para a mulher. Tratava-se assim de um bailado de engate, inicialmente ao sabor da harmónica e mais tarde ao do acordeão, instrumento europeu que começou a ser tocado e difundido nesta província que limita o sul de Portugal em finais do século XIX. E continuamos ainda em terras algarvias, agora com o rancho folclórico da Luz de Tavira. Aí está uma marcação para as baianas do corridinho. Puxa, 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 puxa
consta-se que o corridinho descende das polcas do Oeste Europeu, canções que tinham como mote meter o povo a bailar e que reinterpretações regionais ao longo do tempo, onde podem ter entrado influências do fado, da música tradicional escocesa, do vira ou da chula, foram transformando estas composições até terminarem neste género musical que associamos às festas populares e de bailarico do Algarve. O corridinho, diga-se, foi reinventado também, sobretudo ao nível da coreografia, hoje bem mais complexa que a original. E agora ficamos com um grupo folclórico do Conselho de Silves, Rancho Folclórico de São Bartolomeu de Messines. Trata-se de uma dança de pares em que as várias parelhas acabam por formar um círculo onde homem e mulher bailam agarrados às ordens do mandador que dá as instruções cá de fora. A música por vezes vai aumentando de intensidade e de ritmo. São os repicos que aceleram movimentos e galvanizam o público. Entretanto, a roda para e cada par, à vez, tem direito a uma performance única em que normalmente o homem abraça a sua companheira e, de chapéu levantado no ar e pose de galanteio, gira sobre si próprio em movimentos que a sabedoria passou a tratar por escovinhas. Estas danças individuais dão intervalo à dança conjunta que vai girando sempre para a direita. No entanto, várias variações a este tipo de estrutura coreográfica, sendo a mais conhecida, um tipo onde os bailarinos vão fazendo fundos antes e depois de formada a roda. Alguns autores, como José Alberto Sardinha, que é de resto uma autoridade na matéria, não abdicam de associar o corridinho ao fado corrido. Esta ligação é sublinhada por vários estudiosos e até por alguns tocadores. E continuamos ainda em Terras do Sul, agora no Conselho de Lagoa, com o Rancho Folclórico do Calvário. Vamos ao peão! Vamos contar e vir ao bairro! Uma bolguinha! Gente, um nhado! Yeah.
nossas mãozinhas. Nos primeiros anos do século XX nasce o célebre corridinho. Facto curioso e que muitos desconhecem é que esta dança teve origem numa dança de salão nascida em meados do século XIX, algures na Europa Oriental e trazida para o Algarve por um espanhol chamado Lorenzo Alves Garcia, que decidiu cortejar a jovem loletana Maria da Conceição, dedicando-lhe lá a Suzena, uma polca. O corridinho nasce então como dança de cortejo. Instrumento fundamental do corridinho é o acordeão, que chegou à região algarvia em finais do século XIX. O novo instrumento popularizou-se rapidamente, enriquecendo os repertórios locais. As danças de salão, então em voga, as polcas e as mazurcas, passam a entrar interpretadas em acordeão, nos bailaricos do campo, ao lado dos velhos sarilhos e bailes de roda. Os tocadores inventam-nas e reinventam-nas, acabando por nascer o corridinho. E agora vamos até à Serra do Caldeirão, concelho de Loulé, para ficarmos com o grupo etnográfico da Serra do Caldeirão, da aldeia de Cortelha. Ai, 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 ai. Aguenta, Chico. Vamos lá embora, rapaziada. Quer isso que é marcado. Toda a gente a brincar. Certo? Casal de lavradores abastados, gente de muita cortiça. E agora temos a menina dos ovos e o moleque. Aguenta a Chica. Casal de namorados. Era assim que os terrenos vinham até à vila de Loulé. Continuamos com outro par de namorados. A Andrezinha, perto com ela. Figura bastante importante na nossa zona da serra. É o tirador de cortiça e a sua mulher. E agora temos os comprometidos. Este já podia ir lá a casa, de vez em quando. Certo! Voltamos a ter outro par de montanheiros. Olha agora. É o pastor e a queijeira. E agora temos os noivos da Cortelha. Vamos, João. São os ceifeiros.
mais nova. Temos os morros. Há trocas. Olha agora. Vamos, Chico. Joana, mostra lá como é que é. Não brincar. Ai, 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 ai. É o grupo etnográfico da Serra do Caldeirão, Cortelha, no Palco Faro. Já está! Também semanalmente vamos conhecer um pouco mais de um concelho do nosso país, trazendo até assim um pouco da sua etnografia e folclore. Hoje vamos até terras da beira litoral, mais propriamente até ao concelho de Penacova, que em termos de etnografia e folclore está inserido na região etnográfica da beira litoral, Gândara, Bairrada e Mondego. E ficamos para já com o rancho folclórico As Paliteiras de Chelo. Uma vila portuguesa do distrito de Coimbra, situada na província da Beira Litoral, região do Centro, região das Beiras e sub-região do Baixo Mondego, com cerca de 3.200 habitantes,
teve foral concedido por Dom Sancho I a 30 de agosto de 1192. É sede de um município com 216,73 km² de área e 15.251 habitantes, subdivididos por 8 freguesias. O município é limitado a norte pelos municípios de Mortágua e Santa Combadão, a leste por Tábua, a sueste por Arganil, a sul por Vila Nova de Poiares, a oeste por Coimbra e a noroeste pela Mialhada. O concelho conta com 3 localidades com o estatuto de vila: Penacova, Lorvão e São Pedro de Alva. E voltamos ao folclore do concelho de Penacova e agora com o rancho folclórico da vila, Rancho Folclórico de Penacova. Pertence ao Bispado e Distrito Administrativo de Coimbra. Penacovense é o nome atribuído aos habitantes de Penacova e tem como feriado municipal o 17 de julho, dia do nascimento do Presidente da República, António José de Almeida. A sua padroeira é Nossa Senhora da Assunção. Penacova também é conhecida como a capital da lampreia. O topónimo Penacova deriva da aglutinação dos elementos pen, vocábulo cantábrico que originou a palavra portuguesa penha, ou seja, monte rochedo, e cova, que deriva do facto da iminência rochosa se erguer de um vale profundo. A explicação popular atribui o nome da vila à existência de muitos corvos na penha dos corvos, evocando para justificação os 2 corvos que figuram no brasão de armas da vila. O lugar de Penacova tem origem anterior à fundação da nacionalidade, desconhecendo-se a data da sua fundação. Existem dúvidas se será fruto da reconquista de Dom Afonso III das Astúrias em finais do século XI ou se terá origem na vila rústica de Vila Cova, hoje Granja do Rio. A referência mais antiga reporta-se a uma notícia indireta, a da Vila Herdade de Vila Cova, apressurada pelos servos de Diogo Fernandes a um Idris muçulmano. A posse desta vila, de área Penacova, que teria cerca de 350 hectares, foi, em 911, reconhecida a Diogo Fernandes pelo rei Ordônio II das Astúrias. Num caso que merece especial referência, a Vila Herdade de Vila Cova foi delimitada em 936 pelo conde Ximeno Dias a pedido dos homines de Alquinitia e dos homines de uma outra vila, aldeia de Vila Cova. Supomos que estas vilas, aldeias de Alquinitia e Vila Cova eram aldeias de pequenos proprietários aludiais, proprietários com plenas posses sobre as suas herdades, com uma organização que poderemos chamar
pré-concelhia. E agora ficamos também ao som do grupo etnográfico de Lourvão. Da região de Coimbra poderá não ter havido no período de 987 a 1064, data da reconquista definitiva de Coimbra por Fernando Magno, maior crescimento do que aquele que naturalmente derivou da população existente. Não terá havido imigração de cristãos, nem talvez, por outro lado, grande afluxo de muçulmanos. O certo é que só duas aldeias aparecem pela primeira vez na documentação: Orentã, em 1017, e Penacova, em 1036. Em 1105, são relatadas contendas entre os homens do mosteiro de Lourvão e os moradores do castelo, que seriam harmonizadas pelo conde Dom Henrique, já no condado Portucalé. Em 1192, foi-lhe atribuído foral por Dom Sancho I, que viria a ser confirmado em novembro de 1217, por Afonso II. Em 1513, Dom Manuel atribui-lhe novo foral. O senhorio da Vila de Penacova foi atribuído por carta régia a 1 de março de 1422 pelo mestre de Avis, na qualidade de regedor e defensor do reino, a Nuno Fernandes de Cordovelos. Começou assim a linhagem dos senhores de Penacova, que haveria de passar pelos Ataídes, os condes de Odmira, e terminar nos duques de Cadaval. Em 1605, no reinado de Dom Filipe II, foi elevada à categoria de concelho, pertencendo à Correição de Coimbra. E voltamos ao folclore e mais uma vez ao rancho etnográfico de Lourvão.
O Conselho de Penacova está dividido em 8 freguesias. São elas Carvalho, Figueira de Lourvão, Friumes e Paradela da Cortiça, Oliveira do Mondego e Travanca do Mondego, Lourvão, Penacova, São Pedro de Alva e São Paio do Mondego e também Sazes do Lourvão.
O principal recurso do setor primário é a floresta, pela sua amplitude, dimensão e pelas áreas que ocupa, uma vez que 70% do concelho de Penacova é floresta. Na agricultura, existe a produção no concelho de frutos vermelhos, kiwis, cogumelos, entre outros. A empresa Águas de Caldas de Penacova é hoje uma das principais empresas de Penacova que valoriza um recurso endógeno. E agora ficamos também ao som do rancho folclórico e etnográfico de Zagalho e Val do Conde. À gastronomia, a lampreia é o produto-chave da gastronomia de Penacova, atraindo muitas pessoas ao concelho. Outros pratos famosos são o arroz de míscaros e o serrabulho. Além dos doces, onde se salientam as nevadas de Penacova e os pastéis de Lorvão, à base de ovos e miolo de amêndoa. No Alto Concelho é tradicional a chanfana e o arroz de fressura, ambos de ovelha. E voltamos ao folclore, voltamos também ao rancho folclórico, as paliteiras de Chelo. Semana após semana vamos dar destaque a um rancho folclórico, divulgando a sua atividade, a sua terra, freguesia e concelho. No dia de hoje vamos até à Extremadura Sul, mais propriamente até à freguesia de Sado, no concelho de Setúbal, e vamos ficar a conhecer o grupo de danças e cantares regionais do Faralhão. Ai, prima, ai, prima. Uma pedra, uma pedra, ai, prima,
Danças e cantares regionais do Faralhão foi fundado a 10 de fevereiro de 1983 pela mão do padre Américo Faria, visando sobretudo a ocupação dos tempos livres dos mais jovens. Em 1991, mais precisamente, a 26 de abril, foi efetuada a filiação do grupo na Federação de Folclore Português. Porque não canto, porque não tenho cantado. Em cada canto que sai um cantador acabado. Em cada canto que sai um cantador acabado. Raios alargai-vos, é lá que vai. Raios alargai-vos, é lá que vai.
De danças e cantares regionais do Faralhão é organizador todos os anos de um festival de folclore que acontece no primeiro sábado do mês de junho. Este grupo organiza o festival em paralelo com outras atividades tais como exposições, quermesse e jogos tradicionais. Organiza ainda um outro festival de folclore que tem lugar no último fim de semana de agosto, integrado nas festas do Moinho de Maré da Mourisca. Quanto à história da freguesia de Sado, encontram-se na sua área o povoado neolítico do Faralhão, Moinho Novo e Moinho de Maré da Mourisca, a ermida de Santa Catarina e também o lugar de Mourisca com suas salinas e ainda o estuário do Sado com os seus sapais. Um dos locais de interesse desta freguesia é o Moinho de Marés da Mourisca, datado do século XVII, que após obras de remodelação foi inaugurado em 1995. As primeiras famílias instalaram-se aqui ainda durante o período da monarquia. A euforia dos primeiros anos de vida republicana trouxe outras famílias. Estes moradores eram oriundos, sobretudo, da região de Proença Nova, Castelo Branco. O crescimento da zona foi, no entanto, pouco significativo até à década de 40. A principal ocupação económica até aos anos 60 foi a apanha de ostras no rio Sado e o seu tratamento até à fase de exportação, atividade que levou à deslocação para esta zona de muitas famílias provenientes de Alcácer do Sal, Grândola e Santiago do Cacém. A instalação de duas grandes empresas na década de 70 veio alterar esta situação e lançou o desenvolvimento da freguesia. Atualmente, a agricultura é uma atividade económica em franco desenvolvimento, explorando as características excepcionais do estuário do Sado para a prática desta atividade económica.
Com costumes e tradições diferentes, os habitantes foram formando várias associações de caráter cultural e recreativo, contando atualmente com 2 ranchos folclóricos, 4 associações desportivas e culturais, uma cooperativa de habitação, um grupo motar e uma associação de desenvolvimento local. Quanto à gastronomia, a intensa atividade pescatória que existe em Setúbal faz com que os pratos típicos desta região sejam confeccionados à base de peixe e marisco. Na freguesia do Sado, o rio e todo o seu estuário é muito rico em peixe, servindo de maternidade para muitas espécies. Esta riqueza potencia a sua gastronomia, sendo de destacar os seguintes pratos típicos: ensopado de enguias, enguias fritas, choco frito, arroz de marisco, caldeirada à setubalense e vários pratos confeccionados à base de peixe grelhado, em que a sardinha merece um lugar de destaque. Quanto aos doces regionais, nesta freguesia não são confeccionados doces que sejam característicos desta zona do concelho. A vinda de pessoas de outras zonas do país, com predominância do Alentejo, faz com que sejam confeccionados doces tradicionais dessas regiões, mas sem grande expressão. É uma cidade portuguesa, capital do distrito de Setúbal desde 1926 e sede de diocese desde 1975, com 100 mil habitantes no seu perímetro urbano. Situa-se na sub-região da área metropolitana de Lisboa. É sede de um município com 230,33 km² de área e 131 mil habitantes subdivididos em 5 freguesias. O município é limitado ao oeste pelo município de Sesimbra, a noroeste pelo Barreiro, a norte e leste por Palmela
e a sul pelo estuário do Sado, separando-o dos municípios de Alcácer do Sal e Grândola. A Península de Troia, pertencente a Grândola, situa-se em frente da cidade, entre o estuário do Sado e o litoral do Oceano Atlântico. Desconhece-se a origem do topónimo Setúbal. No entanto, existe a tese de que o nome da cidade resultou da cisão de dois nomes bíblicos, Sete e Tubal. A tese parece ser da autoria do historiador da época, Filipe Frei Bernardo de Brito. O topónimo já existe em Setóbriga, a exemplo de outras cidades ibéricas a sul da Europa. O topónimo Setúbal pode estar relacionado com o hidrónimo do rio Sado ou Sadão, que banha a povoação, referido pelo geógrafo árabe Drezes. Como denominar-se Chetubre, sendo esta a tese do professor José Hermano Saraiva? E neste caso, do topónimo de Setúbal estar relacionado com o hidrónimo, a sua origem pode estar na palavra Ketovion, como sugere Montechano. Seja como for, o topónimo Setúbal e a cidade perdem-se no rasto dos tempos. Quando era rapaz novo, eu jogava na piranha, ensinava as moças todas, ponha a lua aqui na mão. Era o meu pião, com o meu pião a brincar com o meu pião, aprendi a namorar. Aprendi a namorar, aprendi a fazer tudo. Brincar com meu pião não é nada lindo. Foi com o meu poderoso, era o nosso caramba. Aqui não há conjeitinho, que apanha o pião. Aprendi a brincar com meu pião, a brincar com meu pião, aprendi a namorar. Aprendi a namorar, aprendi a fazer tudo. A brincar com meu pião não é nada. Quando eu era rapaz novo, eu jogava uma criança. Dizia as moças todas, ponha-mo aqui na mão. A brincar com meu pião, a brincar. A brincar com meu pião, aprendi a namorar. Aprendi a namorar, aprendi a fazer. Brincar com meu pião não é nada. Setúbal nasceu do rio e do mar. Os registros da ocupação humana no território do concelho remontam à pré-história, tendo sido recolhidos em vários locais numerosos vestígios desde o Neolítico. Foi visitada por fenícios, gregos e cartagineses que vinham à Ibéria em procura do sal e do estanho, nomeadamente a Alcácer do Sal, povoação até à qual o rio era navegável. Durante a ocupação romana, Setúbal experimentou um enorme desenvolvimento. Os romanos instalaram na povoação fábricas de salga de peixe e fornos para cerâmica, que igualmente desenvolveram. A queda do Império Romano, as invasões bárbaras e a constante pirataria de cabotagem causaram a estagnação, se não mesmo o desaparecimento da povoação entre os séculos VI e XII. Nomeadamente neste último século, não existem quaisquer registros da povoação entalada entre a Palmela cristã e a Alcácer do Sal árabe. Em março de 1249, Setúbal recebeu o foral concedido pela Ordem de Santiago, senhora desta região, e subscrito por Dom Paio Pérez Correia, mestre da Ordem de Santiago, e por Gonçalo Pérez, comendador de Mértola. Durante os vários séculos de apagamento da povoação de Setúbal, Palmela e Alcácer do Sal, cresceram em habitantes e importância militar, económica e geográfica, fazendo sucessivas incursões no termo de Setúbal, ocupando-o.
Na primeira metade do século XIV, a povoação de Setúbal, com uma extensão territorial relativamente diminuta, teve de afirmar-se, lutando com os concelhos vizinhos de Palmela e de Alcácer do Sal, já então constituindo-os, iniciando-se uma contenda entre vizinhos que termina pelo acordo de demarcação do termo próprio em 1343, no reinado de Dom Afonso IV, tendo sido construída uma rede de muralhas que deixam de fora os arrabaldes do Troino e Palhais, bairros antigos. No século que se seguiu, a realeza e a nobreza de então fixaram residência sazonal em Setúbal. A época dos descobrimentos e conquistas em África trouxe a Setúbal um grande desenvolvimento, tendo Dom Afonso V e o seu exército, em 1458, partido do porto de Setúbal à conquista de Alcácer Seguer. Ao longo do século XV, a vila desenvolveu diversas atividades económicas ligadas, sobretudo, à indústria naval e ao comércio marítimo, tirando rendimentos elevados com os direitos cobrados pela entrada no porto. O título de notável vila é concedido em 1525 por Dom João III. Foi este título que proporcionou a criação em 1553, por carta do arcebispo de Lisboa, Dom Fernando, de duas novas freguesias, a de São Sebastião e a da Anunciada, que se juntaram às já existentes de São Julião e de Santa Maria. Em 1580, a vila tomou posição por Dom António, prior do Crato, contra a eventual ocupação do trono português por Filipe II de Espanha. Foi então cercada por tropas espanholas do Duque de Alba, sendo esta localidade dois anos depois visitada por Filipe II, o qual deu ordem de construção do forte em Setúbal. No século XVII, Setúbal atingiu o seu auge de prosperidade, quando o sal assumiu um papel preponderante como moeda de troca e retribuição de ajuda militar ao apoio fornecido pelos Estados Europeus a Portugal durante e após as guerras da Restauração da Independência. Em resposta a este incremento, foram construídas após 1640 as novas muralhas de Setúbal, que incluíram novas áreas como as do Troino e Palhais. Esta prosperidade foi interrompida com o terremoto de 1755, a que se associaram a fura do mar e do fogo. Foram grandemente afetadas as freguesias de São Julião e Anunciada. Apenas no século XIX, Setúbal conheceu o incremento que perdera. Em 1860 chegou o caminho de ferro, iniciaram-se também as obras de aterro sobre o rio e a construção da Avenida Luísa Todi. É neste século que teve início a elaboração das primeiras fábricas de conserva de sardinha em azeite e, em paralelo, ganharam fama as laranjas e o moscatel de Setúbal.
Em 19 de abril de 1860, Setúbal foi elevada à cidade por Dom Pedro V. Setúbal foi elevada em 1926 a sede de distrito e em 75 a sede de diocese. O concelho está dividido em 5 freguesias, são elas Azeitão, que integram São Lourenço e São Simão, Gâmbia, Pontes e Alto do Guerra, Sado, Setúbal, que integra São Julião, Senhora da Anunciada, Santa Maria e Graça, e também Setúbal, São Sebastião. No Facebook, YouTube é meu canal, clicando no botão verde do seu comando e marcando 920-755. Tenha um resto de bom dia. Constantinos, um bacalhau cheio de história e tradição. Desfrute da qualidade e do sabor de um bacalhau de respeito e de excelência. Constantinos, sabor e tradição. Colchões Bom Repouso. Há mais de 50 anos a cuidar do seu sono e descanso.